We are very happy in FIBA Europe that Portuguese Basketball Federation, usually with the city of Matosinhos, is hosting FIBA youth events because infrastructure is great here for such level events. Usually we have a very good feedback from the teams, and I think it's fantastic in terms of location, infrastructure, and it's very important to have for FIBA Europe as such a consistent host with a people that have a lot of experience, which makes our job a lot more easier. Fantastic crowd yesterday, and I personally enjoyed the vibe in the venue. People are supporting the national team of Portugal, and yeah, the atmosphere is great. And for sure, it was the crowd was the sixth player yesterday in the arena. I hope that again Portuguese Federation will deliver a high quality event as usual. And congratulations for Matosinhos for being a city of sport next year. And I'm sure you will have a great event and great competition. And I'm sure the teams will be happy staying in Matosinhos as usual. Bom, efetivamente ao longo destes anos, ano após ano, Matosinhos tem sido aqui a capital das seleções de basquete e é com muita honra que o fazemos. E nós tentamos criar condições, quer para a prática, quer de alojamento, quer de transporte e mobilidade, que facilitem muito esta dinâmica típica de um europeu. Além disso, temos a cidade como um todo, o sol, a praia, a gastronomia e o bem-estar de Matosinhos, que eu acho que também é muito convidativa e quem cá passa recorda naturalmente os jogos, mas também recorda estes momentos de lazer que tem a oportunidade de conhecer a cidade. Sim, eu acho que o grande trabalho foi chegar a ser cidade, ou seja, todo o investimento que temos feito no desporto, formal, neste caso federado e competitivo, mas também no informal para todos, o desporto em que qualquer um de nós pode praticar exercício físico, e é essa a preparação que estamos a fazer, quer em termos de infraestrutura, de prática desportiva, quer também de atividades e eventos. Por isso o novo ano terá 1001 eventos, é esse o nosso objetivo, que vão de janeiro a dezembro, e que estamos a preparar afincadamente, porque naturalmente requer a sua preparação prévia, e entre eles estará também com certeza um evento desportivo de basquetebol.